Olá pessoal, bem-vindos aos Cheirinhos da Mi, sejam todos muito, muito bem-vindos ao meu canal, canal simples, um canal que eu venho sempre trazendo perfumes contratipos, perfumes similares, como vocês queiram chamar, eu não estou aqui para dizer o que que está certo, o que que está errado, eu não gosto disso, eu aqui dou liberdade para os inscritos chegarem, claro, gente, com todo respeito, porque eu respeito vocês e isso tem que ser uma coisa recíproca, né? E eu venho trazendo sempre, para quem já me acompanha desde o ano passado, que foi quando eu montei meu canal, né? Perfumes similares, perfumes contratipos. E quando não, gente, perfumes que vocês vão gostar, tipo da Eudora, que eu trouxe no vídeo passado, e que não são perfumes que remetem a nenhum, tá bom, gente? Então a gente tem que parar um pouco desse negócio de rotular. Porque eu acho que isso aí, gente, vem das próprias empresas já fazer um perfume. Que vai na linha daquele ali. E nem sempre vai, tá bom? Então hoje eu venho falando. Se você gosta aí do conteúdo, se inscreva no canal, ative as notificações para o canal crescer. E a gente está sempre aqui junto, interagindo, eu atendendo os pedidos de vocês, como hoje é pedido de uma inscrita. Só que, gente, eu tenho um péssimo hábito de não anotar o nome das pessoas. Mas ela sabe que é para ela, porque eu vou falar de um perfume aqui. E será que eu achei tão semelhante assim? De repente, né, gente? Hoje nós vamos falar de dois perfumes da Casa Mahogany. Devo confessar a vocês que eu acho a Casa Mahogany uma casa extremamente cara. Para mim comprar um perfume da Mahogany, eu tenho que comprar no tiro certo, experimentando, sabendo o que que eu tô levando, porque não são perfumes baratos. Mas, vírgula, no Shopee você encontra as baratezas da vida, encontra os perfumes maravilhosos. Não é só esse que eu venho falando hoje, eu venho falando de dois. Sim, gente, porque eu consegui. Eu falo todo vídeo aqui, eu tô batendo nessa tecla com vocês. O Shopee tem uma forma bacana de comprar que eu não comprava, porque uma vez deu problema no meu cartão. Depois que eu digitei meu cartão, plunk, plax, zoom, meu cartão sumiu e eu fiquei com medo. E eu não compro em site assim. Mas uma colega minha aqui, que é youtuber também, Luciana Kraus, me fez entrar neste vício do Shopee. Ô Lu, nós vamos para uma clínica junto, mas aí no caso eu vou para o Paraná, porque deve ter aí, tá? Porque o Paraná é fresquinho, gente, aqui é muito calor. Então aí eu entrei lá, gente, e acabou até que minha filha hoje montou uma lojinha com muitos perfumes que eu gravo e que depois eu vejo que não é aquilo tudo, que eu não vou ficar com perfume. A gente põe para desapego. Eu acho isso bacana. No começo, quando eu não conhecia o Shopee, eu ficava com perfume, né? Mas, gente, olhem para o perfume 3 vezes e como essa menina aqui, que desapegou desses dois aqui, ela falou assim: ah, eu vou me desapegar com dó no coração. Não, gente. O nosso coração, ele tem que estar sempre aberto para a pessoa que vai receber esse perfume, entendeu? Então, de repente, o que para ela foi uma dor no coração, para mim foi uma alegria. E se ela não tá usando perfume, como eu vou mostrar para vocês aqui, como é que o perfume chegou para mim? Olha aqui. Pasmem. Se ela não usou até agora, ela não vai usar mais. Então, é isso que é bacana, gente. É isso que eu faço com os meus perfumes também. Eu dou para minha filha, eu trago aqui, eu resenho, dou minhas impressões para vocês, experimento por uma vez, 2 vezes. Quando eu vejo que é certo, gente, é só olhar 3 vezes. Eu vou usar mesmo. Mas será que eu vou usar? Se você fez a pergunta 3 vezes, é porque você não vai usar. Entendeu? E outra, comprem sempre com objetivo. Para que que eu quero esse perfume? Para qual estação eu vou usar? Isso é uma coisa bacana, porque aí você não vai. Como eu vou falar aqui, se encher de perfume que você não vai usar mais. Então é muito importante você perguntar para você: para que eu quero esse perfume? Para qual ocasião que eu quero? Será que eu vou usar muito agora nessa estação? Será que não? Se você faz essa pergunta, você certamente vai ter uma coleçãozinha bacana com perfumes ótimos que você vai poder ficar fixando e projetando. Hoje eu venho falando, gente, do English Rose. Gente, só a caixa desse perfume aqui, eu pensei que eu fosse ficar sufocada. E eu não gosto de perfume atalcado. Quem me conhece aqui sabe. Mas olha que caixa linda. Cheia de rosas, né? Eu amo, gente. Eu amo flores, eu amo rosa. Eu sou daquela música, toda mulher gosta de rosa. Bom, gente. E aí eu me deparei com esse perfume aqui, né? English Rose. E aí eu fui.
Olha, gente do céu. Aí parem o mundo que eu vou descer aqui. Eu falei, esse perfume, ele tem a cara de um perfume que eu já usei. Só que aí, gente, é aquela coisa, né? De você ficar procurando. Meu Deus, mas é cada vez que eu borrifo, eu falo isso pra mim mesma, gente. Por quê? É, esse perfume, gente, ele é muito gostoso. Quem tem sabe o que eu tô falando. Quem tem sabe que ele é gostoso. Ele tem a saída de rosa, jacinto, bergamota, limão siciliano. O corpo dele vem com rosa de novo, mas bem tranquila. Nada de extremamente atalcada, não. Vem com gerânio, magnólia e pêssego. Pêssego eu não consegui sentir. E a base dele é o míscal, sândalo e âmbar. Gente, quando eu borrifei esse perfume aqui a primeira vez, eu falei assim, meu Deus do céu que eu já usei esse perfume aqui. E não é perfume de agora. Perfume de agora que eu falo é o quê? Perfume de modinhas. Uma inscrita me pediu, Mi, tente aí achar tal perfume. E eu achava, até os flankers dele, né? De quem estamos falando? Yves Saint Laurent. Eu achei muito o Mon Paris de Daniel Brand, o Mon Paris da Paris Élysée. Ótimo. Mas ela falou, não é esse. E aí eu falei, amiga, eu vou descobrir pra você e vou trazer aqui no canal. Agora, se eu não trouxer, porque não existe. Porque, gente, eu vou atrás pra vocês. Que vocês me pedem aqui, eu corro e falo, eu já usei, eu conheço, sei que é bom e vou trazer. E aí ela me pediu o Paris de Yves Saint Laurent. Gente, sem tirar nem pôr. Eu usei aquele perfume. Olha, na época aí que Yves Saint Laurent lançou aquele perfume, a casa Yves Saint Laurent lançou o Paris. Eu usei por muito tempo, gente, muito tempo mesmo. Quem viu a capinha do vídeo, aquele perfume, ele nem era naquele frasco. E era um perfume que onde eu colocava, assim, eu era anotada, as pessoas perguntavam, isso que eu quero dizer, tá? Eu era anotada pelo cheiro, as pessoas perguntavam. E esse aqui, eu falei com ela na hora, amiga, assista o vídeo de hoje que você vai ter um Yves Saint Laurent para chamar de seu. E geralmente a Casa Mahogany fala que não. Eles afirmam que os perfumes deles, né, é criação própria. Tudo bem, alguns podem ser, mas a maioria tem um pezinho ali no importado e que não são importados, aspas, da modinha. São perfumes importados que vêm aí com... Porque o Paris, gente, olha aí, é década de 90 esse perfume. E eu já usava. Então, eu já tenho uma estrada aí pra vocês, né? Então, esse aqui, gente, o English Rosé da Mahogany. Gente, fala, tropecei aqui nas palavras, mas não vou corrigir o vídeo, não. Deixa o vídeo rolar. É, de 100 ml, você consegue... Para quem já usou, não é o Mon Paris de Yves Saint Laurent, porque o Mon Paris eu já resenhei. O Mon Paris, para mim, até é um perfume muito, vamos dizer assim, sem muitas novidades. É um floral frutal muito gostoso, mas não digo que ele seja um perfume tão potente como o Paris de Yves Saint Laurent. E quem já usou sabe que o perfume é bom, sabe que o perfume é para chegar chegando. Então, se você é daquelas que não conhece o Paris de Yves Saint Laurent, primeiro, passe numa loja para você conhecer. De imediato você vai falar assim, nossa, é um perfumão. Sim, dois pontos, é um perfumão. É isso que eu tenho para falar desse perfume. Segundo, experimente, deixe agir na pele. E podem comprar sem medo, se você gostar, claro, que você vai ser muito feliz. É um perfume muito versátil, mas eu usava muito à noite. Eu não usava durante o dia. Porque, por exemplo, agora que vai entrar o já entrou, né? Pra mim, eu já estou no verão, gente, porque eu já tô com calor aqui. É, mas, assim, como nós vamos entrar nessa época do verão agora, pra quem trabalha no ar refrigerado, ótimo, ele favorece por demais, né? Porque o ar refrigerado dá aquela quebrada no cheiro, então você pode usar. Mas se você não trabalha no ar-condicionado, mas você quer sair, dependendo da noite, você vai reinar, porque é assim, o seu perfume. A Casa Mahogany nos presenteou com o English Rose, tá? Ou rosé. É. English Rose. Porque não temos o chapéuzinho da vovó aqui no E. Então, ele tem uma fixação absurda de boa. Absurda. Eu fiquei pasma, tá? Projeção de até
meia hora, fixação, foi para mais de 7 horas na minha pele. E eu me senti como se eu estivesse usando meu Paris, que eu usei por muito tempo. Então, amiga, achei para você, pode comprar. Se você é daquela que usou muito Paris, como eu, você vai se identificar com esse perfume. E quem não sabia, está sabendo agora que o English Rose da Mahogany 100ml, ele tem uma semelhança incrível, até as notas olfativas, com o Paris de Yves Saint Laurent, tá? E além disso, gente, que aí vem rapidinho, né? Eu comprei nela o Queen. Ó, essa caixa aqui, não sabe aquelas cores que a gente joga assim, que fica, parece flutuando assim, meio que uma fumaça? Mas não é não, são flores, ó. Esse Queen dela, olha aqui como é que tava, olha como que eu peguei, ó. Tá vendo como é que é bacana comprar lá? Aqui, ó. Quanto perfume ainda tem aqui? Frasco minimalista, tá? A tampinha aqui, ó. Bem, retangular, de vidro. Borrifador dourado. O líquido, ele é assim, cor de violeta. Queen 100ml. Gente, eu não vou nem borrifar, porque o que acontece? O English tá aqui. Então eu tô como se estivesse usando Paris mesmo, porque ele me lembrou demais. Isso aí eu assino embaixo, porque eu usei esse perfume por muito tempo. Esse aqui, gente, já remete ao Fantasy, da Britney Spears, tá? Se você gosta do Fantasy, provavelmente você vai gostar do Queen da Mahogany, que vem aí abrindo, né? Gente, só falando, tá? O English Rosé, ele é um perfume floral, mas ele pra mim. Aí que a pessoa fala, ah, mas você não gosta do talcado, mas tem nota aqui que se misturou e deu a liga que eu queria, tanto que eu sempre gostei do Paris de Yves Saint Laurent. Aquele perfume divino. Favorece muito para quem mora em lugares mais frios, mas eu também uso. E o Queen, que é o da Mahogany, ele é muito, muito parecido com o Fantasy, da Britney Spears, tá? É um perfume muito gostoso, é um âmbar, tá? Abaunilhado. E aquele perfume é mesmo, né, gente? Com abertura. Deixa eu botar aqui paradinho. Abertura de líquer, kiwi, limão e toranja. As notas do meio, que delícia! Chocolate, orquídea, jasmim. Talvez que por isso que tá aqui, ó. Orquídea, né? A gente já bota negócio violeta, né? Orquídea, jasmim, e lírio. E o fundo dele, gente, muito bem representado pela baunilha, praliné, almíscar, sândalo. Beijoinho, que foi a única coisa que eu não senti, não sinto isso no Fantasy. Âmbar e cedro. Esse é o Fantasy, gente. Só não vou borrifar, torno a falar, porque eu estou com o meu Paris aqui. Mas eu gosto muito do Midnight Fantasy. Gosto muito do Fantasy. Tem uma diferença, sim. Esse aqui tem um azedinho a mais que o Midnight Fantasy. O Midnight Fantasy é mais uma vibe de um perfume gourmand, mas é um perfume que eu adoro também. Esse aqui é uma delícia. Gente, e tem um chocolatinho aqui que é muito gostoso, mas é muito similar ao Fantasy, sim, tá? Eu tinha o da Mahogany, desapeguei na lojinha da minha filha, ainda com um frasco, gente, que parecia que ele tinha uma renda aqui na frente. Os frascos antigos, porque eles agora, eles vêm assim, nesses frascos mais minimalistas, mais simples, né? Porque eles vêm naquele frasco meio abauladinho aqui na frente, né? Ih, gente, achatadinho e abauladinho. Pronto, falei. Aqui na frente, sempre o frasco muito bonito. Agora eles estão vindo assim, mais minimalista. Mas eu achei ótima a proposta da Mahogany, porque o que vale é o que está aqui dentro. E eu, como sou muito fã de frasco minimalista, ou seja, frascos mais simples, eu gostei por demais. Esses dois eu comprei na menina que estava desapegando. Não foi a que eu resenhei semana, vídeo passada, que eu resenhei o da Eudora, não. Esse aqui foi outro achadinho e ela me vendeu os dois. Eu botei lá minhas moedas e por menos de R$ 100 eu fiquei com o meu Paris de Yves Saint Laurent e o meu Fantasy. Mas eu gosto, gente, do Fantasy. Deixa eu explicar uma coisa. Daquele que é bacana, que tem aquela saída amarguinha. E que depois vai se misturar com umas notinhas doces e vai ficar na medida certa. Muita gente não gosta, mas eu amo. E é isso, gente. Gosto é gosto, pele é pele. A gente tem que, né, respeitar. Mas são dois perfumes que eu gosto. Tanto o Midnight Fantasy, que veio primeiro, que é o Fantasy. Eu tenho até ele, o original, que é aquela bolinha roxa. E depois vem a bolinha rosa, que é o Fantasy. Esse aqui, para quem gosta,
É o Fantasy. E aquele da Mahogany, que é todo roxinho, que o meu ainda era desse frasco abaulado, achatado, parecia uma rendinha, eu já pus na minha lojinha e vendeu, porque aquele ali. Ele tem até as notas semelhantes ao Midnight Fantasy, mas ele veio com o cheiro de uma nota sintética, como se fosse um batom guardado na minha gaveta por anos e anos. Quando você vai pegar e cheirar, tem aquela nota sintética. Então eu não curti aquele perfume, coloquei para desapego. No mesmo dia que eu coloquei para desapego, eu vendi. Não quis ficar, porque longe de mim aquele perfume ali está parecido com o Midnight Fantasy. Eu tenho outros aqui da Midnight Fantasy, da Britney Spears, que eu indico para vocês de olho fechado. Mas agora, quem gosta do Fantasy, o Queen. Queen, né? Porque K é N, Queen seria com Q, né? É o Fantasy na versão da Mahogany. Mas, gente, é o vídeo de hoje com dois perfumões. Vamos botar aqui nós temos dois estilos. As mulheres mais empoderadas, né? Que curtem aquele perfume totalmente fora do radar, mas que muita gente usou, eu, por exemplo, usei. E esse aqui, que é o perfume chamado das menininhas, mas eu não acho, não. Eu acho que eu também, então, sou menininha, né? Porque é um perfume muito gostoso, tem lá o seu azedinho, mas que vai se misturar com umas notas bacanas. E esse sim eu gostei. Agora, o outrozinho, que é o Dora. Gente, se eu não me engano, é o Dora Kiss. Sim, porque eu resenhei ele aqui. Tem resenha dele aqui. Ele veio com uma nota, e isso eu falei na resenha, uma nota de batom, muito sintético. Então não gostei, coloquei para desapego. Mas tá vendo como é que, procurando, a gente acha os dois por menos R$ 100? Aonde, gente? No Shopee, tá bom? Então são perfumes bacana. Minha amiga, você queria o Paris? Tá aqui. English Rose da Mahogany. E esse aqui, para quem gosta do Fantasy, é o Queen, tá? É, eu vou falar Queen, porque tem dois E aqui, né? Então, é esse aqui, um frasco muito bacana. Os dois são um frasco bacana, e é assim que eles estão vindo agora. Então, a gente tem que aceitar. Tá bom, gente? Ó, muito obrigada por cada um que me assistiu, deu a sua colaboração, ficou comigo aqui até o final, para saber quem é aqui nesse Império de Perfumes. E não deixe de conhecer lá o Shopee, as lojas lá de desapego de perfume, que vocês vão encontrar. Geralmente vocês vão encontrar o perfume que vocês estão procurando. Corram no Magazine da Nina, que é a lojinha da minha filha, onde eu boto os meus perfumes. Se vocês quiserem algum especial, eu faço a contraproposta desse valor, para vocês ficarem cheirando, como eu que queria esses dois. E ó, esse aqui então nem se fala. Agora, esse aqui eu queria um bom, eu queria, digamos, um contratipo, um similar bacana do Fantasy, e eu achei aqui no Queen da Mahogany. Tá bom, gente? Vídeo de hoje gravado com muito carinho. Estou adorando voltar aqui pra gente conversar, tá? No próximo, não no próximo vídeo, no outro, eu vou gravar em outro lugar pra gente conversar melhor. Tá bom, gente? Tá aqui pra vocês. O nível de fixação e projeção dos dois é maravilhoso, tá? Vai aí pra uma base de 7 horas. Esse aqui até mais. Esse aqui também. 7, 8 horas vocês ficam com os perfumes da Mahogany, pra chamar de meu Paris, de Yves Saint Laurent, e o meu Fantasy da Britney Spears, do vidrinho rosa, tá, gente? Porque eu falo, porque tem pessoas que ainda se confundem. Mas não tem o que se confundir, não. Aqui a Mi explica tudinho. Beijo no coração de vocês, até o próximo vídeo, gente. Muito, muito, muito obrigada. Tchau, tchau.